Os irmãos, louvado seja Deus. Até aqui estamos vivos, porque o Senhor está em nossas vidas. Deus é poderoso, Deus é bondoso demais. Se você notasse tanta luta que você está passando, está vivo e está de pé, agradeça a Deus. Porque sem Ele, nada podemos fazer, sem Ele nós não somos nada. Deus abençoe. Vamos continuar dando a Deus. Mesmo que as pessoas querem ver nosso mal, está ultrapassando do limite, Deus é que pode colocar o final em tudo isso. A justiça virá. Deus sabe de todas as coisas. Deus é bom, Deus é fiel. Deus não é vingança. Deus também é justiça. Deus é bom demais. Vamos louvar a Deus. Erga a cabeça. Não fique triste, oh não, porque para tão cedo assim, até disse que Deus te esqueceu, mas Ele não esquece os seus, pois Ele está contigo aí, pois já mudou teu cativeiro. Repreendeu o devorador, ergue agora a cabeça e tome posse da vitória. A tua bênção já chegou. Se você cair, Ele te levanta. Se você chorar, Ele te consola. Quando oprimido, Ele te liberta. Ele é o Deus de ontem e de agora. Declare que você é um vencedor. Essa vitória que Deus te mandou. Ergue para cima, atravesse o abismo. Sai desse calabouço, segue um vencedor. Ele é um leão da tribo de Judá. Já entrou na guerra para guerrear. Ouça as correntes caindo no chão. Você está livre até pra voar. Voa agora nas asas do vento. Pois a vitória é tua, é tua, é tua. Creia, a vitória é tua. O que Deus tem preparado para a tua vida é teu, ninguém toma. O inimigo não vai tomar, o adversário não vai tomar. Não tem impedimento, pois Deus é que dá a última palavra. Deus é que bate o martelo. Deus e Jesus Cristo é que dá a última palavra. Só Ele pode dizer o que é, o que não é. Deus é Deus. Jesus é Jesus. Louvado seja Deus e Senhor Jesus Cristo de Nazaré. Amém. Jó perdeu tudo, mas Deus devolveu tudo em dobro. Deus é bom. Jó, como pode ainda adorar, se não tem motivos pra cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é, eu sou dele, tudo é dele. Jó, você não tem motivos, perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Vamos adorar, simplesmente adorar. Continuamos a adorar a Deus. Deus é poderoso, Deus acima de tudo. Deus é Deus. Antes de fazer qualquer coisa, coloque Deus na frente. Antes de sair para algum lugar, peça a Deus, Senhor, esteja na frente de tudo. Quando for preparar algo, Deus, Senhor, esteja à frente de tudo. Porque Deus é Deus. Tudo é feito a partir, colocamos Ele em nossas vidas, em tudo que nós fizemos. Agradeça a Deus pelo pouco que tem, pelo amor que Ele tem nas nossas vidas. Deus é fiel, Deus é justo e verdadeiro. Deus não vai deixar ninguém prejudicado, não. Às vezes a gente pensa que Deus esqueceu, tá calado, às vezes Deus... Porque Deus
está vendo tudo. Deus sabe de todas as coisas. Nós somos servos de Deus. Nós pertencemos a Ele. Todos nós, tudo foi criado por Ele. Deus é muito bom. Às vezes o seu errou, pede perdão a Deus, pronto, acabou. Mas tem gente que permanece no erro, não quer mudar, pois isso se chama aburrice demais. Deus é Deus, Deus nos dá chance. Mas se nós permitirmos o erro, já é burrice. Já é burrice. Entendeu? Às vezes as pessoas querem permanecer no erro e não sabendo que Deus vê tudo. Ah, Deus não tá vendo, ninguém tá vendo isso não. Deus vê nada, engano seu, Deus tá vendo tudo. Deus vê tudo. Deus vê tudo. Deus é o nosso Pai, nosso Criador. Deus é perfeito. Jesus é nosso Mestre. Deus enviou Jesus Cristo para morrer por nós na cruz. Nós temos que aprender a agradecer. Estamos de pé, agradecemos a Ele. Louvado seja Deus e Senhor Jesus Cristo. Quem conhece teu coração é Deus, quem te conhece é Deus. Nós não devemos julgar ninguém. Não vamos julgar ninguém pela aparência. Deus é que nos conhece. Deus é poderoso, Deus é perfeito. Deus é muito maravilhoso, Deus é bondoso. Mas até agora, até aqui tem nos ajudado nosso Pai. Vamos agradecer a Ele, Todo-Poderoso. Ó Pai, eu te agradeço por tudo. Senhor, Tu és tudo em minha vida. Vamos colocar Deus em tudo. Senhor, meu Deus, eu te amo. Jesus Cristo, eu te amo. Sem Ti eu não sei o que fazer. Sem Ti eu não sou nada. Vamos adorar a Deus de coração, espírito e verdade. Amém? Deixa quem quiser te julgar. Quem te conhece é Deus. Deus é tudo. Amém? Deus te abençoe em nome de Jesus.